Olá, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Sou a professora Andresa Xavier, professora do Componente de Geografia. Vamos verificar o número da nossa aula? Temos aí a aula de número 39, com o objeto de conhecimento biodiversidade brasileira. O detalhamento da aula nós temos. Disposição e acessibilidade dessas fontes de energia no Brasil, no Amazonas e no município. Então, essa é a nossa aula de número 39 e vamos aí a mais uma aula de geografia. <music> Muito bem, vamos é, observar algumas imagens. Nós temos aqui a usina hidrelétrica de Itaipu, temos também uma usina de energia eólica e uma usina nuclear que fica localizada em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Então, nós temos aí algumas informações sobre a disposi disposição e a acessibilidade dessas fontes de energia tanto no território brasileiro. Quanto no estado do Amazonas. Então, a gente vai observar algumas dessas informações, algumas características, vantagens e também algumas desvantagens dessas fontes de energia. Temos inicialmente as fontes de energias renováveis, a gente vai observar no território brasileiro. Então temos aí algumas informações onde a gente vai falar sobre que existem né, diversas fontes de energias renováveis que são utilizadas aqui no nosso país. E aí nós vamos observar as características de algumas delas, observar também é, por região, né, observando quais as fontes mais utilizadas e em todo o território brasileiro e no nosso estado. Então nós temos a energia hidrelétrica que vai ser a principal aí responsável pela geração de eletricidade no Brasil, tá bom? Aqui no nosso país. Então nós temos a principal responsável. A gente vai ter a energia hidrelétrica e também temos outras fontes de energia, tá bom? Como a energia solar, a energia eólica e também a biomassa. Apesar de ainda não serem, né, plenamente incentivadas os usos de algumas fontes de energias renováveis, é, elas têm aumentado no Brasil, como, por exemplo, a energia eólica, que a gente vai observar mais à frente. Algumas dessas fontes, elas estão recebendo incentivos maiores né, para serem aproveitadas, para serem utilizadas, pois a gente viu aí no texto, a fonte mais utilizada ainda temos as, as hidrelétricas, e a gente vai verificar também algumas vantagens e desvantagens dessa fonte de energia. Nós temos um gráfico para vocês observarem. Dentro desse gráfico, a gente tem a geração de energia elétrica por fonte, tá bom? No Brasil. Lembrando que a participação de cada uma dessas fontes a gente tem aqui nesse período, no ano de 2019. Como vocês podem observar, a maior parte aqui no nosso gráfico a gente tem aqui a presença das hidrelétricas, tá bom? com a participação no setor de energia elétrica no Brasil de aproximadamente 64%. Aí nós temos as outras fontes, né? O gás natural aqui, por exemplo, com 10%, aqui a eólica também com 9%, a biomassa com 8%, né, que foi as fontes que a gente viu mais utilizadas e é, em seguida, as outras, né? Carvão, nuclear, derivados do petróleo, a energia solar, olha, com 1%. A energia solar, entre outras fontes de energia renovável que a gente observou e pontuou ali no início, como uma fonte de energia até então com poucos incentivos, né? Hoje a gente já tem aí uma melhor distribuição é, e utilização dessa fonte de energia no território brasileiro. Vamos observar mais um grafinho, um gráficozinho, e nesse gráfico nós temos aí, olha, a participação regional do Brasil é por regiões. E isso também no ano de 2019, esses dados. Aí nós temos as cinco grandes regiões do Brasil, tá bom? E a participação da geração de energia elétrica de cada uma das regiões, tá bom? Aí nós encontramos, com 29,1%, nós temos a região Sudeste, tá bom aqui em vermelho. Consequentemente, nós temos as outras participações menores, né? A maior participação nós temos da Sudeste. 21,8%, nós temos a região Sul, aí em azul. Em verde, nós temos 12,6% a região Centro-Oeste. Aqui o Nordeste, com, desculpa, o Norte com 19,3% e aqui Nordeste com 17,3%. Lembrando que estamos falando aqui dos dados referentes ao ano de 2019. Algumas dessas regiões, algumas dessas fontes de energia que a gente verificou no gráfico anterior, elas têm uma participação uma ou outra, como por exemplo a energia eólica de biomassa, que já tem uma participação atualmente um pouco maior. Vamos observar a primeira fonte. Nós temos a energia hidráulica, que nós já vimos, né, que tem a maior participação é, em geração de energia elétrica no nosso país. E a gente vai relembrar aí alguns dados, né, com relação de onde é que vem, né, cada uma dessas fontes de energia, de onde que ela é derivada. No caso da energia hidráulica, nós temos aqui a movimentação das águas, né. Então nós temos a movimentação das águas dos rios que vai ser aí uma forma eficiente de geração de energia. Na imagem a gente tem uma usina hidrelétrica no estado do Amazonas, né? Que é a usina hidrelétrica de Balbina, que vai ser responsável por geração de eletricidade, tá bom? Devido aos desníveis do relevo é, entre as hidrelétricas do Brasil e também a abundância de rios, né? E a gente vai verificar mais à frente. As formas de relevo que são propícias para a geração dessa fonte de energia. E aí nós temos, dentro dessas formas de relevo, a gente tem em destaque as regiões de planalto. Então, vamos observar que essas áreas de planalto, onde a gente vai ter um declive maior, né, elas vão ser propícias para a construção dessas hidrelétricas. Então, aqui nós temos uma característica. É, já as regiões de Planície vai ser necessário ali fazer o desvio dos rios entre outras é, características que a gente observa que vão se diferenciar dessas regiões onde a gente vai encontrar as áreas de Planalto no território brasileiro essas características né como as formas de relevo a presença de rios é, as características também dos rios da região que vão ser, Viáveis ou não, né? Então elas vão ser bastante utilizadas, por isso que a gente tem uma das fontes né, que tem a maior participação, conforme a gente verificou ali no gráfico, é, com relação à geração de energia no nosso país. Ainda sobre a energia das hidrelétricas, a gente tem é, quais são as principais hidrelétricas, a participação também delas. Com relação ao Brasil. E aí nós temos que o Brasil ele apresenta é, algumas áreas onde a gente vai encontrar aí o relevo, né? As áreas de Planalto. É, e esse fator ele vai ser responsável, como a gente viu ali anteriormente. Quando é uma região de planície, a gente também tem é, a construção de na, nessas áreas de planície. Então a gente tem aproximadamente 90% de energia elétrica que vai ser consumida no país, ela vai ser oriunda de onde? Das usinas hidrelétricas, tá bom? Então, nós temos aí é, a participação dessa fonte de energia. Em destaque, coloquei aí para vocês algumas hidrelétricas, olha, temos aí Itaipu, é, no Rio Paraná. No Rio Tocantins, a gente tem o destaque para a hidrelétrica de Tucuruí. Temos também a hidrelétrica Ilha Solteira, no Rio Paraná. E aqui vimos na imagem, né? É a hidrelétrica de Balbina, que ela fica localizada no município de Presidente Figueiredo, que fica localizado no estado do Amazonas, tá bom? Então, são algumas das hidrelétricas em destaque que vão ser responsáveis pela geração de energia, uma grande fonte de geração de energia, né? É, para o Brasil, tá bom? Para as grandes regiões. Nós temos mais um gráfico, e aí a gente observa, olha, a participação. Com relação às outras fontes de energia, tá bom? Aí nós temos a energia hidráulica com 61,9%, e aí nós temos as fontes renováveis, as fontes não renováveis em destaque: é, o óleo diesel, a energia nuclear, a energia solar com 4,4%, nós temos aí a eólica com 11,8% e a maior participação, nós temos é, a energia oriunda aí da energia hidráulica, tá bom? Então nesse gráfico a gente observa as características e aí nós temos é, a participação de cada uma delas. Vamos agora assistir um vídeo sobre a energia hidráulica e aí a gente vai mostrar um pouco do funcionamento da energia, do fornecimento de energia, da geração de energia na usina de Balbina, localizado no estado do Amazonas. Muito bem, pessoal, nós sabemos que as fontes de energia elas são importantes, principalmente para as sociedades urbanas, certo? Verificamos nas nossas aulas o quanto. Que é necessário a geração de energia elétrica para o modo de vida que a gente conhece. Já verificamos isso ao longo da aula, certo? E eu estou aqui para demonstrar né, sobre as chamadas energias renováveis, né, as energias que têm aí uma importância muito grande, como nós já verificamos. A gente está aqui na usina hidrelétrica de Balbina, né, localizada aqui no estado do Amazonas, que ela tem essa função, ela segue esse padrão de uma usina hidrelétrica, né, que gera energia baseada no movimento aí das águas. A usina hidrelétrica de Balbina, ela segue o mesmo padrão de todas as usinas hidrelétricas do mundo todo, né, só com a diferença que está localizada aqui no estado do Amazonas. E ela segue o mesmo padrão como a gente falou, seguindo de um lado um lago, né, que tem aí Está todo, todo controlado né, por conta do, uh, do controle feito pelas barragens. Do outro lado, nós vamos ter aqui a jusante, né, essa água que já passou por todo o processo aí de geração de energia baseada nesse sistema de geradores, nesse sistema de turbinas, característico de qualquer usina hidrelétrica. E aqui, na né, hidrelétrica de Valbina, gerenciada pela Eletrobras, Amazonas GT, não seria diferente. Essa coisa que está girando aqui é um eixo né, onde está girando a partir de uma turbina que está lá embaixo, onde acontece né, o movimento das águas que vão passando lá naquele sentido para cá. Né, e esse essa turbina ela vai movendo esse eixo que vai levando para o gerador que está lá em cima. E esse gerador vai transformar essa força das águas, essa força mecânica das águas em energia elétrica, que vai ser levada para os outros pontos. E basicamente é o que é, é o coração, né, de uma energia baseada na força das águas, como acontece aqui na elétrica de Balbina. Muito bem. Então vimos aí algumas informações, né, sobre o funcionamento de uma usina hidrelétrica. Vamos observar agora algumas vantagens e desvantagens. Então nós temos aí como vantagens, né, dessa fonte de energia, é considerada uma energia limpa, renovável e com baixo custo operacional, né? É uma energia armazena energia e vai regular os rios, né, como a gente viu ali é, no vídeo algumas informações com relação ao funcionamento de uma usina hidrelétrica através das, das turbinas né, que são utilizadas até chegar ali aos motores. Né? Além disso, pode ser também realizado visitas né, nessas usinas hidrelétricas que fazem parte aí das atividades do turismo, do lazer, onde pode ser realizada a atividade da pesca né, nos lagos aí ao redor dessas usinas hidrelétricas. Então, uma outra atividade também que pode ser Feita, certo? Nas desvantagens nós temos o alto custo de construção, os impactos ambientais também que são causados, né, a biodiversidade, aos ecossistemas, porque a gente tem ali uma área que vai ser desmatada, a população que vai ser deslocada, entre outras questões, né? Então são várias questões que a gente tem aí com relação tanto à vantagem quanto à desvantagem dessas fontes de energia. Temos também as emissões de gases, acidentes que podem ocorrer, né? Por isso as pessoas precisam, necessitam, estar bem equipadas. Como vocês viram no vídeo, o professor ele está ali com o capacete todo protegido. E também os conflitos por água, é uma outra desvantagem, certo? Então a gente verificou aí algumas dessas possíveis vantagens e desvantagens. Vamos para a próxima fonte de energia: nós temos a energia solar. Aí vamos observar algumas características. Nós temos que ela é uma fonte de energia alternativa, inesgotável, né? O Brasil, pela localização geográfica, né? O Brasil ele está localizado numa região tropical, tá bom? Entre os trópicos de Câncer e de Capricórnio. E aí nós vamos ter por essa localização essa questão aqui de receber uma grande quantidade de radiação solar, né? Pois está localizado nesta zona térmica, que é chamada de zona tropical. Então, nós estamos localizados aí, se você observar no mapa Mundi, a gente vai ter ali os dois trópicos, né? E também a linha do Equador, né? Entre os trópicos, essa região. próxima à linha do Equador vai ser a área onde a gente tem essa maior incidência de radiação solar. E o Nordeste é uma das regiões né, mais beneficiadas com relação a esse aspecto da localização, tá bom? Então, a gente observa essa característica na energia solar. E dependendo também, apesar de todo o Brasil estar localizado nessa zona, nessa faixa tropical, é né, considerado um país tropical por esta localização geográfica, mas você precisa também verificar é, o posicionamento. Do local né, onde vai ser instalada esse, essa fonte de energia, verificar se ali, por exemplo, a sua casa ou então aquela empresa ela vai receber essa radiação solar que vai fornecer energia ali para aquele local. Né? Então a localização, entre outras questões, e até mesmo o custo, né? O custo ele ainda é considerado é, um pouco elevado. Temos aí também que ela pode ser usada. Tanto para gerar eletricidade e também para aquecer a água. Vamos observar aí as outras informações. No primeiro caso, com relação a gerar eletricidade, nós temos aí que você precisa ter uma placa especial que ela vai recolher, né? ela vai coletar ali a radiação solar. Como a gente pode observar aqui, na imagem. Então essas aqui são as placas, olha. Nesse caso aqui, nessas residências, elas foram instaladas com esse posicionamento, né, que provavelmente é a melhor localização onde nós temos essa incidência maior de raios solares, tá bom? Então, no caso aqui vai ser responsável por recolher, né, coletar aqui a energia solar. E isso vai ser transformado, tá bom? em energia elétrica, tá bom? E aí nós temos nas imagens essas placas que são chamadas aqui de placa fotovoltaica, tá bom? Então essas placas elas vão ser responsáveis aí por coletar e aí nós vamos ter a transformação para gerar eletricidade, no caso aí para essas residências, certo? No segundo caso para aquecer a água, né? É, nós temos aí que é preciso instalar coletores no telhado das residências para que o sol ele aqueça aí a água, tá bom? Aí essa água ela vai ser aquecida, né, ao percorrer ali uma série de serpentinas. Essas serpentinas elas também vão ser instaladas nessas casas, tá bom, juntamente ali com os coletores, as empresas, né, que são responsáveis pela instalação tanto das placas fotovoltaicas como também dessas serpentinas, no caso aí se a pessoa quiser apenas é, utilizar para aquecer a água, tá bom? E as empresas também, as pessoas, né? A mão de obra ali que vai ser necessária para fazer essa instalação, certo? Vamos assistir agora? Nós temos aí um vídeo com algumas informações sobre o funcionamento dessa fonte de energia. Então, vou dar aqui o play e vamos assistir. A gente acredita que a energia solar é a energia do futuro. Sabe por quê? Porque ela é limpa, se renova a cada nascer do sol. Com isso, geramos energia sem explorar outros recursos naturais. Porque isso representa mais diversidade na matriz energética do país. Por exemplo, caso falte chuva, não vamos depender de fontes de energia mais caras ou poluentes. Nossa economia e nosso planeta agradecem porque o potencial de irradiação do Brasil é gigante. Até cinco vezes maior do que a Alemanha, maior geradora desse tipo de energia no mundo. Porque os painéis solares duram até 25 anos e são de fácil manutenção. E porque diminuem a conta de luz das famílias e das empresas. Os painéis funcionam assim: eles absorvem a irradiação solar, um aparelho chamado inversor converte essa energia em eletricidade, que abastece os aparelhos e lâmpadas da casa ou da empresa. Se a energia produzida for maior do que a consumida, o excesso vai para a rede elétrica e vice-versa, um processo chamado de compensação. Para participar dele, basta trocar o medidor tradicional por um relógio bidirecional que mede a energia que entra e sai da rede. Muito bem, então nós verificamos aí o funcionamento, né, dessa fonte de energia. A gente viu ali o um vídeo sobre uma parte do funcionamento é, da fonte de energia hidráulica e agora também o funcionamento da energia solar, a instalação dessas placas, a geração é, de energia elétrica. Temos também as vantagens e as desvantagens, aí a gente vai observar as vantagens da energia solar: nós temos uma energia limpa, uma energia renovável, uma energia sustentável, né, como vantagens. A economia na conta de luz, né, é uma outra vantagem também, principalmente se você for comparar com relação ali a tipo de energia que a gente inclusive mais utiliza, né, oriundo ali da energia hidrelétrica. Então a gente tem com relação a esse custo, se você for comparar uma fonte ou outra, mas você também precisa verificar com relação à instalação dessas placas, né? Será se vai ser viável com o gasto de energia que eu tô que eu tenho ali durante o mês será se vai compensar ou não né por enquanto a gente ainda tem um custo elevado né mas talvez depois é, com relação às empresas né que vão surgindo talvez esses custos eles diminuem daqui é, um tempo temos também a baixa manutenção né que não é necessária ser feita com relação à instalação das placas uma vez que essas placas são instaladas, aí a gente tem essa baixa manutenção que vai ser feita, né? É, a vida útil também que é considerada longa, ela valoriza o imóvel também. Se você vai, por exemplo, comprar um imóvel que tem esse tipo de fonte de energia já instalado, né? Então a gente tem uma, uma valorização, até mesmo por conta do custo, né? Onde já foi ali é, instalado. Então seria uma das vantagens. Temos também futuro sustentável, né? Com relação às outras fontes de energia, com relação à emissão de gases, a ser poluentes, prejudicial à saúde, à vida humana, tá bom? Nas desvantagens, a gente tem um alto custo inicial, né? Com relação é, ao custo da energia que vai ser fornecida. Se você tem ali a energia elétrica vindo de outras fontes, né? Aí você tem que balancear, né? O que, que vai ser? Melhor eu fazer esse investimento hoje, se eu tenho ali um alto consumo, com relação ao consumo de energia nessa moradia. Além dessa desvantagens temos a intermitência com relação é, à incidência dos raios solares, né? Que vai ser menor à noite e também no período onde a gente vai ter ali uma maior quantidade de chuvas, onde a maior parte do tempo ele vai ficar nublado, né? Então, com relação é a localização de onde vai ser ali instalado, né? então se na sua cidade, nas regiões, por exemplo, mais ao sul, onde a gente tem o tempo, a, as questões climáticas, né? o clima que já vai ser diferenciado, a radiação solar que ela já vai ser diferenciada, pois está na posição mais ao sul, mais distante da linha do equador e também em relação à zona tropical. Temos a dependência da tecnologia a gente tem aí como desvantagem né, das tecnologias que vão ser utilizadas o impacto visual também é considerado uma desvantagem como a gente pode observar aí na imagem né, os telhados eles acabam sendo substituídos por essas placas e também o descarte inadequado né se você vai trocar ali a placa para onde que ela vai ser descartada seria considerado aí também é, com relação às desvantagens vamos agora à energia eólica aí nós temos que o Brasil ele possui grande potencial de uso dessa fonte de energia, né? Principalmente no nordeste do Brasil, gente, por conta da intensidade dos ventos, né? Viram ali a energia solar, a gente tem as localidades com a maior incidência de raios solares. No caso da energia eólica, se você tem ali, se você mora numa região com essa maior incidência, né, de ventos, a movimentação do ar, a gente vai ter uma região propícia para essa fonte de energia. Aí nós temos que uma das vantagens dessa fonte é que ela não gera poluição, é, como vocês podem aí observar na imagem, né, as enormes pás giram movidas aí pelo vento e vão gerar eletricidade, né? então nós temos a movimentação dos ventos, tá bom? A energia produzida por uma central eólica, ela custa aí aproximadamente olha, entre 60% a 70% a mais do que a mesma quantidade por uma usina hidrelétrica, que inclusive a gente vai ver aí nas vantagens e desvantagens, né, com relação aos investimentos nesses parques eólicos, né, com relação à construção, por exemplo, de uma hidrelétrica. Vamos às vantagens, aí a gente tem energia limpa, renovável, né, barata de operar, é, a geração de empregos, assim como as outras fontes de energia, né, ao construir ali uma usina, a gente tem essa geração de empregos, é, utiliza terrenos menos utilizados também, se você tem ali uma área onde tem um terreno, aquele solo, ele não é mais fértil, ele foi ali descartado para atividade da agricultura, ele pode ser utilizado é, para a construção desses parques eólicos, certo? Vamos agora às desvantagens, aí eu pontuei algumas, né, geração intermitente, é, por conta aí das baterias, né, e você também depende da movimentação do ar, temos também o impacto visual, como vocês podem observar aí na imagem, além dos ruídos, né, que são causados aí é, no parque eólico, tá bom? Temos o risco também para as aves, para os morcegos, né, então isso acaba ali é, desequilibrando um pouco, você também tem que fazer um estudo dessa área com relação à biodiversidade, né, o ecossistema presente na região. E compete com outros... Usos do solo, tá bom? Então a gente tem aí como algumas das desvantagens, né? Como é que vai ser utilizado aquele solo, né? Se ele vai ser utilizado é, para atividades da agricultura, atividades da pecuária, entre outras atividades. Vamos agora à biomassa. Aí nós temos que ela tem origem é, na matéria orgânica, entre as matérias-primas que vão ser mais utilizadas por essa fonte de energia. Nós temos aí o abaçúcana cana de açúcar, milho, soja, entre outras, tá bom? Então essa matéria-prima, ela vai ser utilizada nas usinas que vão ser responsáveis por essa fonte de energia, tá bom? Então fornecer energia elétrica. Ela representa aí, olha, com relação à matriz elétrica, a gente tem 9,1%, tá bom? E com relação à matriz energética do Brasil a gente tem um aproveitamento de 8%. Vamos às vantagens? Aí nós temos fonte de energia também renovável, né? limpa, segura, assim como as outras também é, ela vai criar empregos, não apenas na instalação, na construção, mas também como na manutenção, né? onde vai ser necessário pessoas ali para operar as máquinas para manter é, essas usinas. Valoriza também os resíduos né, e diversifica a matriz energética. Né? A gente vai ter outras fontes de energia, tá bom? E não depender apenas da energia hidrelétrica, certo? Vamos agora às desvantagens. Aí nós temos a emissão de poluentes, a perda de biodiversidade, altos custos, né? O impacto também que vai ser ocasionado ali no solo, na água, é, risco de incêndios. Também são algumas das desvantagens que... Foi pontuado. Falando agora da Amazônia, né, nós temos as fontes de energias renováveis na Amazônia. Então, aí nós temos diversas fontes, né, como a hídrica, a de biomassa, como o caroço de tucumã, o caroço do açaí, que fazem parte da biomassa. É, são algumas das fontes de energias renováveis na Amazônia. No estado do Amazonas, nós temos aí que possui um sistema de geração de energia elétrica... Que vai ser baseado na utilização de petróleo, do óleo diesel e também do óleo combustíveis, né, nas termoelétricas, onde vai ser responsável aí pela geração de energia elétrica para o estado do Amazonas, tá bom? Para todos os municípios. E aí nós temos que o Amazonas ele é uma das potências nacionais na produção aí em destaque né, para o gás é, natural aí com a criação do gasoduto localizado no município de Coari, aqui também no estado do Amazonas, né? Nós temos essa fonte de energia limpa. É, no entanto, não é considerada aí uma fonte de energia renovável, tá bom? Então, são algumas das fontes de energia. Além da energia é, oriunda aí das hidrelétricas, marimotriz, geotérmicas, são algumas das fontes de energias aí que a gente coloca em destaque que vai ser responsável pelo fornecimento de energia elétrica para o estado do Amazonas. E aí nós temos que o Amazonas é, é apenas o 24o estado no ranking nacional de produção de energia solar. A produção dessa fonte de energia ela vai apresentar aí algumas desvantagens né Por ser uma região onde nós temos aí, um importante bioma, né, que é a floresta amazônica. Então, nós temos aí é, uma desvantagem, né, com relação à implantação dessa fonte de energia. No final do ano de 2020, nós temos que o governo estadual ele sancionou aí a lei de número 5.350 para incentivar o aproveitamento de fontes renováveis de energia. São alguns dos destaques que a gente observa com relação à geração de energia elétrica. A gente observou tanto em todo o território brasileiro e também com relação ao estado do Amazonas. Certo? Então, essa foi a nossa aula sobre fontes de energia. Até uma próxima!